Como vocês viram no videoclipe, sim, a Hot Wheels vai lançar vários modelos é, da coleção aí, Velozes e Furiosos Espiões do Asfalto, né? A animação da Netflix, que ficou muito legal, eu gostei demais. Lembrando que esse modelo aqui foi um dos que eu curti, eu achei super bacana, achei que a miniatura ficou muito bem caprichada, né? Olha aqui que legal. Muito top, vale a pena ter na collect. Comenta aí se vocês querem ter na collect. Se vocês já têm esse modelo, né? Para quem curtiu a série, né? O desenho animado com certeza vai querer ter esses carros aqui na collect. Esse aqui também ficou super legal. Muito bem feito, eu gostei demais. Muito bem-vindo na coleção. E galera, como vocês podem ver ali no fundo, a gente tem a coleção completa. É, do Maclunch Feliz, na verdade são miniaturas que eu peguei pro Edu. Eu me arrependi de não ter pegado essas miniaturas aqui para mim. Eu já mostrei aqui no canal para vocês, mas eu não tinha mostrado elas com os adesivos, né? Que a gente colou aqui. Então dá uma olhada como que fica o carro com adesivo. Tem um adesivo aqui em cima do capô. Embora no desenho não tem, né, Esses detalhes aqui. Bom, não lembro se tem, tá bom? Mas até que fica legal aqui. Esse carro, é, ele tem um dispositivo aqui em cima que você aperta a frente dele abre assim, tá bom? Então, assim, é uma miniatura bem legal. Eu acho que para quem curtiu, né, o desenho, eu acho que vale a pena ter na collect. Eu me arrependi de não ter pegado para mim. Eu vou aproveitar e vou mostrar o outro aqui, que a Hot Wheels acabou lançando, né? Como vocês podem ver ali no, embaixo, né? Também tá bonito. Esse aqui veio com um detalhezinho, assim, de farol pintado na frente. Amarelo, né? E também agora com os adesivos, né? Que eu colei. Tá vendo? Ó? Tem os adesivos aqui. É um carro que ficou um pouco cônico, né? Não sei se ele tá assim fiel o desenho, né? Ele tá parecido com o desenho, né? Mas eu acho que ele é um pouco cônico. Talvez seja por, por causa do dispositivo que eles colocaram aqui, né? Onde você aperta aqui atrás. Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, você aperta aqui atrás e ele solta aqui esse essas serras, né? Por isso que eu acho que aquele negócio ali debaixo desse carro aqui, aqui ó, tem aqui ó, ó, lá é algum tipo de armamento mesmo galera. Olha, cadê o, o negocinho pra gente mostrar aqui? Olha, algum tipo de armamento mesmo. Realmente tem. Eu não lembro o que que esse armamento que esse negócio fez lá no filme né. Não sei se vira para fo fora, solta alguma corda, alguma coisa assim. Não, não tô meio que lembrando. Tá bom galera, se vocês souberem, comenta aí, tá ok. Agora um carro que eu não vi nas fotos da Hot Wheels foi esse aqui. Eu acho que sim que ela poderia ter feito esse carro, eu não sei se ela vai fazer, mas eu acho que ficaria legal se ela fazer esse carro aqui. Esse aqui eu queria muito ter ele na Collection Hot Wheels, né? Então eu acredito que a Hot Wheels pode ser que faça esse carro. Esse carro lembra uma caminhonete, é o Caminho acho que é isso, é o Caminho sei lá como é que fala, nem sei. Lembra um pouco a caminhonete, né? Então acho que a Hot Wheels poderia usar a forma ali. E fazer esse carro tá bom, então vamos torcer que a Hot Wheels faça esse carro. Por isso que eu queria trocar uma ideia com vocês é, no finalzinho aqui do vídeo que eu falei para vocês. Esse aqui eu quero muito que a Hot Wheels faça ele, mas é uma miniatura aqui que ficou bem legal. Olha, tem uma caveira aqui na frente, ficou bem legal. Eu acho que ela ficou um pouco marcada no desenho, né? No começo ali da série, praticamente, né? Que foi o carro assim que o Tony Toretta e a turma dele pegou para entrar na corrida. E essa miniatura aqui, ela tem um dispositivo aqui também, ela fecha aqui essa parte de trás. Aqui, aí. deixa eu fechar aqui. Ela fecha essa parte de trás. E quando você aperta aqui, ó, ela só abre a tampa e fica exposto aqui a, a turbina, né? Parece que é duas turbinas que tem no carro, né? Então tá aqui, ó. Bem legal, uma caminhonetezinha legal. Eu espero que a Hot Wheels lance essa caminhonete, tá bom? Mas a gente não... Eu não consegui achar fotos. É, que indica que a Hot Wheels vai lançar ela, tá bom, galera? Mas podia muito bem lançar ela porque é uma caminhonetezinha que ficou bem legal no desenho. Ela ficou muito bacana também. Agora, essa aqui, sim, é uma dos meus favoritos aqui da coleção do McLanche Feliz. É esse carro aqui. E a Hot Wheels vai fazer. Vocês viram aí no videoclipe. Eu só não gostei da roda que a Hot Wheels colocou, mas tudo bem. Eu vou trocar as rodas, tá bom? Eu não curti muito as rodas. É que a Hot Wheels. É, colocou no carro, tá bom? Mas nós temos aqui a caminhonete, né? Que veio no McLanche Feliz. Essa caminhonete aqui ficou bem legal. Coloquei os adesivos nela aqui, olha. Ficou bacana, né? Lembrando que essa aqui já vem com uma pintura aqui no para-choque. Para-choque não, desculpa, no para-lama, -para né? Que dá a volta aqui. Desculpa o erro aí, galera. Mas, vamos embora. Vamos seguir em frente. Então, tá aqui, ó. Tem aqui os adesivos que a gente colou, né? Essa aqui ficou muito bonitinha, ficou muito legal mesmo. Eu acho que ela tem até uma proporção, deixa eu ver. Tem? Não, não, não tem. É um pouco grande, né? Embora ela é grande no desenho, né? Mas aqui ficou um pouco grande. Vamos ver aqui, ó. Aqui a gente aperta aqui em cima. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela só levanta a suspensão, tá vendo aqui, ó. Olha levanta a capota para cima. Então ela fica mais alta, né? Como se fosse aí um carro de rali mesmo. E ela tem uma espécie como se fosse uma, uma mola. Tá bom? Bem diferente. Bom, como vocês viram no videoclipe, a Hot Wheels vai lançar esse carro aqui, tá bom? Eu não lembro assim qual parte exatamente estava esse carro no filme, parece que era o carro de uma menininha também que é amiga deles, né? Porém, vai lançar um azul. Eu já vi uma foto azul e vi a foto dele vermelho, né? Eu acho que o vermelho é do filme, o azul será que é uma variação aí de cor, galera? Comentei. Então nós temos esse aqui que você aperta aqui atrás, ó. Observa lá o que, que ele faz, ó. Ele abre aqui as rodas, né? Bem diferente, então a Hot Wheels vai lançar esse aqui, porque vocês viram aí a foto, né? Que eu postei aqui para vocês no videoclipe. Então vai lançar esse carro aqui. Galera, o vídeo tá ficando muito grande, mas eu queria trocar uma ideia com vocês, tá bom? Aqui no finalzinho do vídeo. E nós temos esse carro aqui que lembra assim uma McLaren, né? Uma McLaren F1. Lembra bastante, né? E também lembra aqueles carros da Hot Wheels, né? Dos desenhos animados da Hot Wheels, tá bom? Lembra muito aqueles carros, né? Esse aqui até que seria legal se a Hot Wheels lançasse. Talvez ficaria bacana na Hot Wheels, né? O que, que vocês acham? Vocês acham que seria legal? Para mim, eu acho que toda a coleção aqui do MacLanche Feliz, eu acho que a Hot Wheels deveria lançar. Tá bom? Eu acho que ela vai vender de qualquer jeito, porque para quem gostou da série, assim como eu, curti demais a série, eu achei bem legal. Então eu acho que sim que a galera vai querer ter os carros aí na Collection. Esse aqui a gente aperta aqui a parte de trás e observa que ele só abre a tampa atrás, né? E sai aqui um pino aqui atrás. Eu não sei o que é isso, se é uma turbina também ou se é alguma peça para vacalhar aí na corrida, tá bom? Não sei o que é isso. Comenta aí se você souber. Então tá aqui o carro da coleção McLanche Feliz. O bom é que a gente até fez uma comparação aqui de dos modelos que a gente tem, né? Eu acho que os da Hot Wheels ficou um pouco mais sério, ficou um pouco mais assim a cara do desenho. Eu acho que o da o do McLanche aqui, ele ficou um pouco mais cônico, né? Olha aqui, observa que o carro tá um pouco mais curto. Olha. O da Hot Wheels tá um pouco mais sério, tá bom? Tá mais parecido com os carros aí da série. Tá OK? E esse aqui tá um pouco mais brinquedo, né, vamos dizer. Tá OK? Mas é bacana. Eu gostei aqui da coleção do McLanche feliz. Bom galera, o vídeo ficou um pouco grande, mas eu queria trocar uma ideia com vocês. Eu acho que deveria a Hot Wheels lançar todos os modelos ali que saiu do MacLanche feliz. O que que vocês acham? Comenta aí, tá bom? Galera, deixa aqui os comentários aqui no, no chat, né? A gente vai estar tá conversando aqui na estreia do vídeo. Se você não conseguir comentar aqui comigo, lembrando que o YouTube ele desativou aqui os nossos comentários. Então, fica ligado nas lives que a gente faz. A live é a chance e é a oportunidade de você trocar uma ideia comigo aqui, junto com a minha família. Tá ok? Galera, se for novo aí no canal, tiver passando aí por acaso, eu inverti tudo aqui. Se tiver passando aí por acaso, inscreva-se. Mas já sabe, né? Não esquece, ó. Deixa aquele like. E o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. E é isso aí, galera. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.